realizada na última sexta-feira no AFA Jardim, a solenidade de entrega do 5º Prêmio de Jornalismo do Ministério Público Estadual. Mais uma vez, a TV Gazeta saiu vencedora com a reportagem produzida pelo repórter Senildo Melo sobre o projeto Pintando a Liberdade, desenvolvido dentro da unidade prisional do Quinari. O projeto incentiva os reeducandos de bom comportamento a reduzirem a pena por meio da costura de bolas. A cada 3 bolas costuradas, reduz 1 dia da pena. O material esportivo produzido dentro do presídio é doado pela Secretaria de Esporte para escolinhas de futebol e projetos sociais. A apresentadora do programa Geração Gazeta, Maiara Padrão, conversou com o premiado da noite, o repórter Senildo Melo. A gente sabe que um ritmo de jornalismo ele é muito intenso. E nem sempre você tem tempo para trabalhar uma matéria, para ficar um pouco melhor acabada, principalmente para que você possa escrever num prêmio. Mas a gente, ali na TV Gazeta, já tem uma concorrência já bem interessante dentro da redação, né? Porque são uma concorrência saudável, que nos estimula a fazer sempre o melhor, que fique bem claro. Exatamente. Então, assim, os colegas da redação, a gente trabalha no sentido de levar ao ar o melhor material possível, né? E pensando nisso, foi que a gente produziu essa matéria com o tema Pintando a Liberdade, que é um projeto interessante demais, que desde o ano 2000 ele trabalha dentro da penitenciária, essa no caso do senador Guiomar, com a costura de bolas. A cada 3 dias trabalhados, o preso tem um dia de descontado. Sistema de progressão de pena. E o sistema de progressão de pena. O interessante é que além de ajudar esses presos a se ressocializar, também essas bolas produzidas, elas têm como destino as escolinhas de futebol. E a gente, graças a Deus, procurou dar a nossa parcelinha de colaboração com esse material.